Azeitona. Porque eu tive essa ideia. Oi, gente, tudo bem? Hoje eu estou aqui para fazer mais um vídeo, gente. Finalmente aqui estamos no vídeo especial de 600 inscritos. Olha que legal. Nem parece que foi ontem que eu tinha 5 inscritos. Ai, ai. Enfim, meu Deus do céu. É, tipo, eu fiz aí um compilado de alguns vídeos do canal. Uns 6, 7 aí, por aí, deve ter mais. Deve ter menos. Que eu peguei aí aleatório que tava na minha. Tava gravado aí na minha câmera. Decidi pôr. Nossa, gente, eu achei o primeiro vídeo do canal. Pelo menos eu acho que era. Deve ser, tipo, dos primeiros. Tipo, o primeiro. É, mas, assim, um dos primeiros, assim. Vídeo ativo do canal, né? Então, né, a gente, tipo. Nossa, o primeiro. Primeira pessoa que foi no meu canal foi meu amigo Gaster. Também um dos primeiros foi minha avó. Minha avó tá aí, ela assiste todos os vídeos, tá aí junto com nós, tá aí colaborando para os nossos 100 mil inscritos, que ainda tá muito longe. Aí, assim, nossa, tem muitas coisas legais, aleatórias. Eu nem sei até hoje porque que eu gravei o vídeo da azeitona. Tipo, foi algo muito aleatório. Foi o que, tipo assim, foi o que veio na cabeça. Tipo, faz o vídeo aí e pronto, acabou, agora posta. E pior que é um dos vídeos mais assistidos do canal. Pelo menos ali na minha estatística, tá um dos vídeos mais assistidos do canal. Então, né, tipo, algo que a gente não espera que tenha gravado. E, tipo, foi o primeiro. Nossa, primeiro não, né? Foi, nossa. Eu fiz vários canais e nenhum deu certo. Só esse, meu Deus. Isso, na verdade, teve um que foi um dos primeiros canais que eu gravei, que eu tive, né? Com meu irmão, chamado Ferique Mundo Misto. Meu Deus do céu, gente, que saudades. Eu queria muito recuperar o canal. A gente tinha um vídeo que era icônico. Nossa, era o vídeo que eu queria. A gente queria muito, muito recuperar esse vídeo. A gente não acha em lugar nenhum mais. Um vídeo, ele pegou muitas views, mas muitas views mesmo. Só que o vídeo gravado foi vídeo do meu irmão. O nome do vídeo era Susto do Papai. Era meu irmão que gravou, sei lá quantos anos atrás, que ele tava andando pela escada, conversando, tipo, falando uns negócios meio nada a ver. Aí aparece meu irmão, quer dizer, aparece meu pai e assusta meu irmão leva um susto. Aí isso foi muito engraçado, porque daí meu irmão e meu pai começam a discutir uns negócios sobre futebol. Aí meu irmão zoando, e ele aparece no meu quarto, eu tava jogando no clube pego na época. Aí, tipo, casinha legal, também eu andava assim. Nossa, meu Deus do céu, sério. Eu não tenho o que falar. Tipo, eu tô muito triste de não ter mais o canal. Porque hoje em dia a gente teria, tipo, 1 milhão de inscritos, talvez. Não. Menos assim, tá? Tipo, a gente podia estar com 1 mil inscritos hoje. Mas. Porque a gente na época estava com 800 inscritos. Eu não lembro muito, mas eu sei que a gente tava por aí. A gente tava muito feliz porque a gente gravou. Meu irmão gravou, na verdade, postou ali. A gente tinha um tablet daqueles velhinhos, assim, da Samsung. Daí meu irmão postou assim. Aí a gente. Nossa, o meu canal nem tinha nome nem nada. Era meu nome completo porque o nome foi o negócio do meu e-mail. Aí meu irmão postou, beleza. A gente nunca mais viu nada. Aí passou uns anos aí. A gente decidiu. Nossa, tem um vídeo aqui, né? Vamos ver. Aí, quando a gente foi ver, tava com tantas visualizações. A gente, nossa, a gente gritou, né? A gente mostrou pra todo mundo, né? Que negócio. Daí a gente decidiu, vamos fazer um canal? Vamos. Aí meu irmão foi lá, a gente veio, vamos criar um nome. Que nome a gente vai. Tem o meu nome, Fer. E meu irmão, Ike. Vamos lá, Ferik. Aí o que ele vai pôr no meio? Ele é Ferik Mundo Misto. Só que, tipo, a ideia é muito boa, né, gente? A gente mesmo que fez nossa, o perfil, nosso canal. Nossa, foi da hora. A gente basicamente colocou um dedo de like, assim, desenhado no. Já pego do Google. Nossa, do Google. A gente pegou, colocou no Paint, inverteu a cor.
A gente desceu um foguinho, né? A gente fez uns negócios, nossa, ficou muito da hora ainda. A gente colocou no perfil. Aí, beleza. Aí depois a gente foi fazendo uns vídeos. Os vídeos eram aqueles vídeos, tipo assim, raiz mesmo. A gente que criou o vídeo, sabe? A gente pegou, fez o vídeo, mostrou nosso rosto. A gente fez desafios. A gente chegou a fazer um desafio, que é o daquele lá de pegar o gelo na mão, né? Que é o desafio do gelo. Você pega e tem tempo aí pra você ficar na mão até a pessoa desistir. A gente fez isso, só que a gente foi eu, meu irmão e meus dois primos. Que aí a gente, tipo, tava aqui, tava fora da minha casa, tava no quintal, a gente tava gravando com o meu iPad. E, tipo, aí esquentou tanto o meu iPad, acho que não era do meu iPad, acho que era do meu irmão, que tinha escalado tanto, mas tanto, que a gente teve que colocar na geladeira pra esfriar o iPad pra poder gravar de novo. Porque tava muito quente, esquentou o negócio e daí a gente teve que botar na geladeira, porque a gente não teve mais nenhuma ideia pra deixar esfriar o coisa de botar na geladeira. Nem sei se era a maneira mais segura de fazer isso, porque podia explodir, acho que podia explodir, né? Ou pelo menos podia, tipo, pifar ali o nosso iPad lá, mas não aconteceu nada, ainda bem. Mas aí, tipo assim, aí a gente fez vídeos, tipo, fez vídeo em viagem, fez um monte de coisa. Nossa, o vídeo tava assim, o canal tava muito legal. Aí, o que aconteceu com o meu canal? O e-mail que tinha o canal, aconteceu um problema no Facebook. No meu Facebook, que, tipo, entrou alguém, acho que tinha hackeado. Aí começaram a mandar, tipo, umas mensagens, assim, pro meu professor de geografia, gente. Eu tinha meu professor de geografia. Na verdade, eu tinha um monte de professor de ensinar no Facebook. Aí, do nada, uma pessoa entrou no meu Facebook. E, tipo, começou a mandar uma mensagem, assim, que não seria adequado falar aqui no YouTube, mas, enfim. Mandou umas mensagens pro meu professor de geografia, gente. E, tipo, meu pai tentando escrever pelo meu, tipo, pelo meu nome, e o negócio é, tipo, no mesmo usuário, no mesmo lugar que a gente escrevia, ele escrevia junto. Aí, tipo, ele discutia com a gente no mesmo bate-papo, sabe? Ele não tava, tipo, falando com outro, a gente não sabia quem era, que tava falando pelo meu nome. Aí, tipo, teve que, minha mãe teve que excluir meu e-mail. E daí acabou com o canal, porque tava junto com o canal. E aí a gente nunca mais consegui o canal de novo. Eu tentei faz um tempão já recuperar o e-mail, ver se dá pra mudar a senha, se dava pra tirar da lixeira, não sei se existe isso. Aí eu coloquei ali, o Google disse que o e-mail não existe mais. Então, triste. Eu tô tentando achar, nossa, eu viro tudo que eu acho de vídeo no meu computador, celular, iPad. Nossa, a gente descobriu o tablet que a gente gravou. A gente pegou, tava sem bateria, a gente carregou. A gente demorou um tempão pra achar o carregador certo daquele tablet. Aí botou pra carregar. Na hora que a gente carregou, a gente foi, nossa, vai ter o vídeo, vai ter o vídeo. Gente, zerou tudo do nosso tablet. A gente ficou com uma raiva, porque a gente, nossa, a gente tinha esperança de estar ali o vídeo pra gente postar, pra, nossa, recuperar o nosso canal, meu Deus. E não. Nosso tablet, tipo, reiniciou tudo. Não tinha mais foto, não tinha mais e-mail. Quer dizer, não tinha mais foto, não tinha mais vídeo, não tinha aplicativo. Tava zero, sabe? Acho que não sei se foi minha mãe que fez isso, tipo, de limpar. Talvez a gente. Minha mãe não tinha ideia de vender, não sei o que aconteceu. Mas aí, tipo, a gente pegou ali e tava, não tinha mais nada. E hoje eu tava virando meu computador pra ver vídeo, pra ver os vídeos, né? Pra ver se a gente não tinha salvado, né? No computador. Mas não. Não está. Triste. Então, gente, é isso. A gente tá aqui, né? A gente tem que ficar feliz agora com o que tá agora, né, gente? Nosso canal tá crescendo, né? E, tipo, eu vou voltar a fazer alguns vídeos assim com meu irmão. Eu vou tentar ver assim. Se a gente pode fazer um desafio. A gente fez, né? Tem uns vídeos meio do meu irmão aí no canal. Acho que vou deixar aqui no, na descrição o link de alguns vídeos. Mas a gente vai voltar a fazer alguns vídeos legal, tá? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tchau. Se inscreva no canal aí pra mais vídeo. E tchau.